Vinícius Rojas, ele é brasileiro. O cara é BR, mano. BR, brasileiro. O título do vídeo é Um dia na vida de um software engineer brazuca em Dubai, papai. Em Dubai. Sempre a mesma música, papo reto, cara. Tinha que tocar mesmo no baile nós ameja. O dia que eu fizer minha rotina, ó, compromisso público, hein? O dia que eu fizer o vídeo da minha rotina, a trilha vai ser pose do rodo. Ih, a galera tá assustada, é Dubai, porra, Dubai é quente pra caralho, mano. É igual Campo Grande, tá ligado? A Big Field, galera que é do Rio de Janeiro, Big Field, Campo Grande, mesma coisa. Manaus, a tropa de Manaus tá acostumado, mano, porra. Eu vi um podcast do maluco falando que quando dá 20 graus em Manaus, a galera tá de cachecol. Começou. Caraca, ó. Papo reto, hein? Olha que lugar, mano. Será que tem ar-condicionado no chão mesmo? Caralho, olha esse prédio. Chupa, Seattle. Não tem comida não, mas tem beleza. Essa é a dúvida, né? Será que tem comida, galera? Será que é um rolê gastronômico também? Caralho, olha o escritório do mano. Ih, tá tímido. Aqui tem uma sala de treinamentos, tem uma sala de reuniões. Aí sim, cara. O cara é dev, trabalha presencial, mas ele trabalha pra Dubai, filho. Ele trabalha pra Dubai. Ele não trabalha presencial pra uma uni-esquina, não. Pra uma empresinha, uma software house de três letrinhas de esquina. Não trabalha, porra. O cara tá em Dubai, pai. É outro nível. Aqui é a sala da administração, inclusive eu tenho que ligar o ar aqui também. Aí aqui é a sala onde eu fico, já vou mostrar. E aqui é uma outra sala. Será que se ele fizer merda, cara, como é que é a punição, hein? Porque, porra, Dubai tem umas leis pesadas, né? Você não pode beber. As águas aqui, eu tenho de água. Tomo água o dia inteiro. Aí ali fora. Chibata, né, cara? Porra, aí, papo reto. Imagina, cara, o cara vai fazer uma merda, dá um bug em prod, mano. Os caras colocam ele ajoelhado, mano, e chibata na lomba. É isso. Quero ver coda fofo lá. Não tem coda fofo lá. Foi mal, Pedro. Pedro Pietro não gosta do termo coda fofo. É coda fofo, mano. Diz ele que é executa programações de sistema fofo. Porra, Pedro. Chatão. Pra minha sala agora. Um negócio em árabe, que eu não sei o que tá escrito. Eu fico aqui, ó. Caralho. Aqui é a minha mesinha. É, o Pietro é codifica fofo. Chatão. Aqui, mas papo reto, ó. Deixa eu mandar uma tech peel aqui. Deixa eu mandar uma tech peel aqui. Vamos avaliar a posição da mesa dele, ó. Posição da mesa. Vou mandar uma tech peel. Quem já trabalhou presencial vai confirmar isso pra mim, essa tech peel. Legal. Vamos pra minha sala agora. Ó, vai pra sala dele, ó. Negócio em árabe, que eu não sei o que tá escrito. Olha lá, ó. Blue.
Apesar que o monitor dele tá virado pra lá, né? Mas eu garanto pra você que essa cadeira que tá atrás do monitor dele é do chefe dele. É de alguém que é da liderança dele, sacou? Alguém que é líder dele tá ali pra ficar olhando pra trás e ver o que que ele tá fazendo. Quero ver ele acessar o X-vídeo ali, filho. Não acessa nada. Eu fico aqui, ó. É os vigia, Paula falou. É os vigia, mano. Mano, essa posição de mesa, cara, isso é posição, mano, de microgerenciamento, sacou? Você trabalha numa empresa e sua mesa ela fica numa posição onde existe uma outra posição que tem acesso à sua máquina. Isso é microgerenciamento, sacou? Mesa pil, papai. Mandei a mesa pil, cara. Trabalhei numa empresa, cara, que a gente queria colocar as mesas, mudar lá, colocar em ilha, porque cabia mais gente. Mas não, a liderança ela queria que os computadores ficassem em U de uma forma que no meio do U ficava a mesa dele, do ditador autoritário, que ele tinha acesso a visualizar a máquina de todo mundo em volta para saber se a galera tava trabalhando mesmo ou tava morcegando. É isso, né? Mesinha. Viva home office, mano. Foda-se o Dubai. Como diz o meu amigo jovem tranquilão, great place to work é minha casa. Esse não coda fofo. Vai sair aí, vai dar pintinho para comer. Desce lá para você pegar um lanchinho. Achei que tá na mira dele, parceiro. Tá na mira dele, meu amigo. Você não pode tomar cerveja lá, cara. Imagina comer em horário de expediente. Ia lá, agora vai fazer um jantinho, hein? Fazer um almocinho. Porra, deu fome agora, hein? Não, essa aí não. Essa aí eu passo. Essa eu passo. Nossa, não. Aqui é o prédio lá de fora, uma visão melhor do outro lado. Caralho, olha o prédio. Muito louco. Acabei de sair aqui do shopping, tava mostrando. Ali tem o final da avenida aqui. Do outro lado tem o Burj Khalifa. Thank you.
Caralho, 712, solzão ainda. Caralho, que lugar foda, hein? Papo reto. Mas, porra, não dá nem pra pegar uma long neckzinha, né? Pega uma long neckzinha e sai andando aí, conversando fiado aí, pra você ver. Já era. Caralho, aí, os vendedores de curso pira. Olha isso. Que isso, cara. Cê tá doido, papai. Jackson Silva, cadê o brega tocando na rua? Não tem, né, cara? Não tem um alemão do forró torando altaço lá. Caralho. É a Lamborghini? Caraca, vocês já viram o vídeo do cara quebrando esse carro, mano? É muito foda, cara. Lamborghini, rau, blau, jogando. Do nada ele acha uma peça de Audi no meio desse carro aí, mano. Caralho. Cadê os Renegade? Não tem um Renegade, cara. Caralho, cara. Não tem. É, Lamborghini Urus. É isso aí, o Edgar, o Ed. Porra, o Edgar, cara. Mano, o Ed aí, porra. Melhor podcast de tecnologia do Brasil. Acabei de falar do Prod Guru. Não tem nem um HB20 lá. Achou um HB20 aí? Tem, cara. Motoboy cortando. Não tem. Cortando giro. Não tem, pai.